Salve galera, sou o Leandro Barsotti. Sou o Tavinho Rodrigues e está começando aí o Mais Skate TV, seu programa semanal de skate. E agora fica aí com a Arena Esken, de dois parceiros aí, ó, Rubens Rubão e na sequência João Paulo Bigu. Confere aí o Arena Esken. It's beautiful how this all started, you know? But I'ma just break this shit down for you real quick. Yeah. Check. Yeah. Salve galera, estamos aqui com mais um Arena Esken, agora com o skatista que o Rafael Oro convidou, Rubens Rubão. E aí rapaziada, dei continuidade na linha do Oroco aí, que ele deu heel flip de última, ele me pediu um nollie nose grade de front reverse, eu dei mais uma aí pra finalizar a linha, dá uma conferida aí. Bom galera, o Rubão acertou sua linha em três manobras aí, acertou a manobra que o Oroco pediu, que foi o nollie nose grade front reverse. E agora eu pergunto pra você, Rubão, quem você vai convidar pro próximo Arena Esken e qual manobra você vai estar pedindo? Então eu vou convidar o João Paulo, mais conhecido como Bigu, aqui do Jundiaí região. Eu vou pedir o flip backside board slide em corrimão solo. Representa aí, Bigu. É isso aí galera, o próximo Arena Esken então vai ser com o João Paulo Bigu, aguarde. Rather compromise and disagree, cause I understand the position of your two feet. Forget making enemies, but that's just me. Some cats are difficult, make sure leave your senses and enhance your tempo. What I'm able to blow your ass back, cause I'm not trying to be skimpy in these raps. Perhaps you should take a second while the record's spinning. What is it that you're saying? You flip, eu te pedi. Agora com o skatista aí, com o Rafael Oro se convidou, o Rubens Rubão. E aí galera, estamos aqui com mais um Arena Esken, agora com o skatista que o Rubão convidou aí, João Paulo Bigu. Salve rapa, queria agradecer primeiro aí o convite dos caras para estar fazendo a Arena Esken. Eu vou dar sequência aí na linha que o Rubão finalizou de Switchback Hill, me pediu o flip board back e a última minha, espera aí agora. Acertou sua linha de três manobras aí, acertou a manobra que o Rubão pediu, que foi o flip backside board slide. E agora eu pergunto pra você, Bigu, quem você quer ver próximo Arena Esken e qual manobra você vai estar pedindo pra ele? Bom, vou chamar o Ícaro Correia, mais conhecido como Gordinho aí pela galera. Eu vou pedir um switch tail slide de front, saindo de frontside hill. Gordinho, acerta isso aí pra nós. É isso aí, galera, próximo Arena Esken vai ser com o Ícaro Correia, o Gordinho. Thank you.
pode conferir aí o Arena Esca aí do Rubão e do Bigu, dos moleques cabreiro. E fiquem ligados aí que nos próximos programas vai ter mais Arena Esca, hein? E agora fica aí com o Pronto Pro Game, entre dois parceiros aí, ó, parceiro nosso do canal, Maurício Nishihara e o Peterson Bradley de Jundiaí. Confere aí que o game foi da hora. Chama a responsa pro peito, lamento pros que só falam parceiro. Os ralés sempre tão envolvidos no meio, trabalho mesmo, ó. Só o trampo empenhado, vários problemas no atraso. Se rolar é porque fui suado, nada é de graça. No corre controlado, desde cedo contra o tempo. Responsa bem prematura, é fato, estardalhaço. Vários aprendizados, momentos que é pra sorrir. E os momentos pra ficar calado, igual o choro vai. Pega essa cabeça. A vida ensina e petrifica, coração calejado. Me mostrou que é certo, certo, me mostrou que é errado. Me fez crescer ser diferente dos que são só plágio. Melhor do que ser mais um ou viver enganado. Hoje sei bem é quem, os que estão ao meu lado. Os que estão pelo certo, os vacilão de errado. Pra esses bicos nenhuma dose de atenção é válido. Meu bom de fé, pesadão como sempre, mas sem perder a essência de onde vem. É quente, meu bom de fé, tira esses cão que ladra. Os moleque é zica mesmo e não fica de ameaça. Meu bom de fé, pesadão como sempre, mas sem perder a essência de onde vem. É quente, meu bom de fé, tira esses cão que ladra. Os moleque é zica mesmo e não fica de ameaça. Cheio de falhas como todo mundo, só quero o que é meu, se é pra fazer, lanço com conteúdo. Me deram papel e caneta, eu devolvi um escudo. Hoje os rap destruem mais do que muito estudo. Sem teoria, na prática os dias dizem tudo. O professor ensina, a rua é meu atributo. A intenção é uma só, luto pelo bem mútuo. Enquanto vermes ironizam visando só lucro. Hey, besteira somam como hits. Bunda que sobe e desce, conteúdo abusivo. Na mente de quem vê, só lazer é piqueniques. Quero ser muito mais do que aparência e bons clips. Não duvide, não duvide. Um milhão de sonhos me define. Cada faixa gravado, pedaço que ainda vive. Polêmico, então tá bom, não subestime. Cê já viveu o que eu vivi, então sobe pro ringue. Meu bom de fé, pesadão como sempre, mas sem perder a essência de onde vem. É quente, meu bom de fé, tira esses cão que ladra. Os moleque é zica mesmo e não fica de ameaça. Meu bom de fé, pesadão como sempre, mas sem perder a essência de onde vem. É quente, meu bom de fé, tira esses cão que ladra. Os moleque é zica mesmo e não fica de ameaça. Esse foi o game entre o Pet e o Nishihara. O Pet levou a melhor aí, várias manobras cabreiras. O Nishihara também tem muita manobra na base. E fique ligado aí que vai ter mais game, hein? E agora fica aí com Um Dia na Minha Vida. Uma sessão não servida mesmo, mas os caras de fora veio dar um rolê aí, que foi o canal Nas Ruas, parceiro lá de São Paulo. Confere como foi esse dia aí. Várias propagandas de deputado e de caras lá. Olha o professor, ele falando que o Wilson vai repetir, ó. Tá vendo? O moleque não vai pra escola. Não vou repetir não, hein? O pai é morto de ouro. Mano, tá vendo aqueles bonecos toscos de eleição? Que vontade de dar uma bicuda, mano. É o doutor não sei o quê. Doutor. É o doutor. Vai lá, faz o naipe. Doutor? Vem. Tá mostrando lá no dedo do meio pra nós. Tá vendo? E aí, choque? Suave? Olha o tamanho da cabeça dele, ó. Ele vai falar que eu sou cabeçudo. Eita porra. Mas, valeu. Você é louco, mano. Esses bagulho é muito engraçado, mano. Tava vindo de carro. Você é louco. Daí ali, tá daí ali. Ô, oh, cadê tem a ele? E aí? Ali, ó. Aquele soldo ali. Mano, ó, trenzão. 15 horas de trem, tio. Você é louco. Mano. É longe, hein, mano. Vamos manobrar então. Vamos aí, mano. Entrou? Vamos lá, depois a gente volta. Olha o que vocês não gostam aqui, ó.
competindo. Mas tipo, vai acabar tudo. Aí, ó. Pra aqueles malucos lá de Avaré, o Sué gay. Tá, tá só na bananinha ali, a banana verde ainda. Mano, saudável pro rolê. Amarrar a boca assim. Jogar a boca amarrada. Ah, já pegou na baguete aqui. Pega nesse pão, mano. Olha como ele tá macio, tio. Ô, mano, se cortar aqui, mano, fazer uma baguete. Tá quanto essa porra? Aqui, ó. Aqui na pista agora. O Gusto tá aí, ó. Se arrombado. E aí? Vamos fazer umas piquei. Tá, vamos aí. Tá primeiro os caras indo na rua, se mandando abrir. Vai filmar uma linha minha, uma linha sua de uso, só pra constar um skatinho um pouco aí. Aí vem também se filmar uma linha sua também. É isso aí. Hoje aí, ó, Dandelion, Sevilha, pista de Campola aí local. Mas retorno com os caras aí no, nas ruas. Canal LB, canal nas ruas. É nóis. Vamos manobrar aí. Nas ruas, rendeu uma sessão da hora aí, ó, várias tricks, uma linhazinha de cada aí, ó, da hora. É isso aí, mano. Valeu por ter colado aí, ó, comparecendo no Sevilha, mano, salve. Valeu, Bassotti, tamo junto aí, recebeu a gente no seu pico, mano, foi louco demais. E é isso aí, mano, quero agradecer também o Bassotti aí, em nome de todo mundo. E ó, você curtiu aí nossas linhas, nossas zoeiras aí, se inscreve no nosso canal lá, nosso trampo aí, tamo junto aí com o Bassotti, vários negros, vamos fortalecer o YouTube aí e o skate, mano. Valeu. É isso aí, mano, é nóis. E uma boa sessão, tamo junto. Daqui a pouco eu volto em casa aí pra mandar um salve aí. Posso fazer é um nóis. Bagulho? Posso fazer um bagulho? Pode. Valeu, valeu. Até a próxima, mano. Bora lá, mano. Mas você vai ficar de vantagem, né? Ô, mano, mano, olha aí. Pelo pico aí, ó, parabéns. Valeu, mano. Ô, fala lá no São Paulo, mano. Fala mesmo. Alô, rapaziada! Alô, loira! Alô, loirinha! Alô, Letícia! Alô, Letícia! Letícia Bufone! Falou nos prédios! Nos prédios da Paulista! Passando droga! Passa droga! Passou droga. Pesou a cabeça. Aí, os caras vão embora. A sessão acabou. Mas... Mano, o que que falta? Bom, isso aí foi um dia na minha vida. Uma sessão aí no Sevilha. Junto com os parceiros aí do canal Nas Ruas. Vitor Forte, Kazuya, o César. Agradecer eles por ter colado. E mais a banca também colou junto com eles. Foi da hora esse dia. E logo vai ter mais dia na minha vida. Se você quiser acompanhar mais trabalhos como esse, acessa no YouTube LB Skate e confira nossos trabalhos. Não deixe de seguir a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram. E é isso aí, a gente vai ficando por aqui, eu e o Leandro. Fique agora com o Skate Histórias aí, quer falar do skate na região aí. É nóis. Tamo junto e até o próximo episódio. Sem mais nem menos, o Skate Histórias começa já.
Com o declínio do vertical, o street mantém a prática do skate viva. O Júnior investindo e o Macalé com as ideias deu no que deu. 92, 93, nós, o Jundiaí virou o centro do street style do interior de São Paulo, cara. Todo mundo vinha daqui. Eu tive o prazer, assim, de ir numa banca de jornal, comprar uma revista de skate e ver o Beto Ardai na capa, e 3 meses depois eu tá andando um rolê com o cara na pista e o cara saindo na noitada comigo e vinha a Jundiaí todo final de semana, cara. Inclusive, o primeiro skate que eu comprei na clandestina usado era o shape do Beto Ardai. E esse cara depois me deu um shape novo dele, na mão dele. Então, assim, cara, a gente tem muita história, né, Dross? Muita. Eu acho que o skate mesmo, realmente, de verdade, o street skate... Street. Começou meio assim que 91 pra frente. Pra frente. Foi a gente começou a aprender a fazer manobra e como ela chamava. Porque a gente fazia sem saber o que ela era. Tô certo ou errado, Dross? Total. Tanto é essa evolução, que o Júnior não vai me deixar mentir. O Júnior fez um primeiro campeonato amador iniciante. Eu fui lá no campeonato, eu ganhei o primeiro campeonato. Aí houve um zum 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 de que eu era da casa, puxou. Julião fez outro, fui lá e ganhei o outro também. E a galera vindo correr pra gente, meu. Pra comprovar que ele não era porque era do patrocínio, era porque ele era bom mesmo. Eu me tornei, ganhei os dois campeonatos, porque a galera tava vindo andar com a gente, os caras estavam ensinando a gente a andar de skate de verdade, entendeu? Pô, eu vi Alexandre Ribeiro andar, eu andei com Márcio Tarobinha. Márcio Tarobinha, no final da década de 80, o atleta começou a se destacar como uma revelação do street skate, com manobras estilosas e seguras, o que fez se tornar bicampeão brasileiro de street profissional em 92 e 93. Robson Rex, Marcelo Just, Beto Ardai, Marcelo Just, Ricardo Pinguim. Fora que eu andei com os caras bons também. Macalé, Cristiano Bútalo, Pierre, Elcio Silva, Alexandre Tizil, Cizinho, Jaime Junai, o Mike, tudo a galera que andava de skate, cara. Sem contar o pessoal que também entrou depois da área central, que aí é o Fabinho, Juliano. Balls e Ralphs, com transições enormes, paredes altas, acabam por dificultar o aprendizado das novas gerações e a expansão comercial do skate. Isso é logo imposto, parece que a marca dele é só imposto. Esse é o Fabinho. É o rapaz que corre nas vertes da vida. Para, Fuzil. Sou eu que estou tocando som. Então assim, cara, eu vou falar uma coisa pra você. Essa geração que veio depois do Medlinha, como referência o Medlinha no street, Medlinha, né, que foi que fez tudo isso aqui pro skate, cara. Se não tivesse o Gross, eu, Bugalu, que é o Bútalo, o Marquinho, o Macalé, o Elcio Silva, Tizil, Pierre. Não tinha chegado, cara. E muita, até me desculpa, né? Porque eu vou esquecer vários nomes da época bom. Não tinha isso aqui pra não eles tinha. Hoje. Porque a gente fez tudo isso sem precisar de ninguém. Não tinha política,
Não tinha nada. Interesse de ninguém a mais que o normal, que era o skate. Só tinha skate aqui, ó. Porque pra mim... Fiz a pista, que tive a loja, eu tinha o prazer, porque eu tinha 15 anos. Eu não sabia o que era gerenciar uma loja de skate. Eu sabia andar de skate. Na HPAM, era onde era tudo. JR Skate Shop. Não tem mais, é, não tem mais. Não tem mais. E a marca chamava Impossible, ó, pronto. É, sem contar que o que alavancou. A hora que o Júnior falou assim, vou fazer uma marca. Vou fazer uma marca de shape. Uma marca de shape. Era impossível fazer shape naquela cara, época. Cara, aí o negócio bombou, que esse cara começou a vender shape pro Brasil inteiro, meu. Aí você pegou o Cizinho, que hoje é o melhor shaper do Brasil. O Cizinho. Éder. Cizinho, pra mim, ele é o melhor shape do Brasil. Não tem outro melhor. O melhor shape do Brasil, o Cizinho, com o Alexandre Tizil, com o próprio Macalé, os caras começaram a fazer shape. E o cara começou, através do Testa, dando, né, umas referências. Meu, fazer Drop Dead, Psico Street, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo. E, cara, não vencia. Eu olhava na loja do Júnior, o Júnior, os caras saindo com um carro lotado de shape, meu. Aí que eu acho que, pô, aí o negócio pegou, cara. Era tanta demanda que a gente pegava um ônibus aqui na rodoviária de Jundiaí, só tinha ônibus, porque era meia-noite, pra Curitiba. Cada um levava 100 shapes nas costas pra entregar de ônibus lá em Curitiba, porque não tinha transportadora. Era bem assim, né? Não tinha Facebook. Não tinha internet. Meu pai via eu indo andar de skate na pracinha do Macalé. Meu pai. Ele ia me levar de carro, porque ele tinha medo. Lembra ou não? Meu pai sempre foi assim comigo. Aí ele olhava as rampinhas do Macalé, ele falava, não, não dá. Tem que melhorar isso pra molecada. Surgiu a pista. Já o street vem na contramão, democrático e simples, necessitando apenas de uma prancha e criatividade. Pode-se andar em qualquer lugar. Isso estimula a indústria e o surgimento de uma nova geração de skatistas.